Sejam todos bem-vindos. Aqui vos fala Luiz Felipe do canal De Tudo Um Pouco. Antes de começarmos, deixe seu like, se inscreva no canal e divulgar o vídeo. Sintam-se à vontade para me seguir nas redes sociais e ver fotos e vídeos que compartilho de meus brinquedos e coleções. Hoje é quinta-feira, é dia da quinta-feira das lembranças. Ou seja, é dia de TBT. No TBT de hoje, trago novamente o Ham, ou porquinho, como fomos apresentados na versão dublada de Tolstói. Esse porquinho é feito de cerâmica, eu ganhei em 2014, feito pela Disney Story. Para quem não sabe, porquinho, Ham, é um personagem coadjuvante importante na franquia Tolstói. Ele é um brinquedo brincalhão que originalmente pertencia a Andy antes do final de Tolstói 3, a qual Andy deu os seus fiéis brinquedos a Bonnie. Originalmente, nos rascunhos de Black Friday de Tolstói, porquinho foi retratado mais como um porco de pelúcia do que um cofrinho. Sua personalidade em Tolstói é um cofrinho brincalhão. Ele e o Sr. Pão de Batata parecem ser melhores amigos, pois são sempre vistos frequentemente jogando e dando hi-fi um ao outro, sempre que algum espetáculo acontece. Embora não na extensão do Sr. Pão de Batata, ele também é um dos brinquedos mais cínicos, como mostrado a considerar profundamente jogar a Woody pela janela antes que ele tenha a chance de fazer o mesmo com qualquer um deles, quando suspeitavam que ele deliberadamente jogou Buzz lá fora devido ao ciúme. Ham é um tanto gênio tecnológico, ele consegue identificar tipos de sacos de bicho, travas para crianças, é o mais rápido em trocar de canais em Tolstói 2, pois ele troca de canal muito mais rápido que os outros brinquedos. Ele também é mais conhecido dos brinquedos sobre o mundo real. Porquinho aparece em Tolstói 1, Tolstói 2, Tolstói 3, Tolstói 4, Tolstói Treat, Férias no Havaí, Um Pequeno Erro, Festa Sauro Rex, e provavelmente ela aparecerá em Tolstói 5, onde junto com o resto da gangue está definido para aparecer em Tolstói 5. Eles têm que encontrar uma maneira de os brinquedos receberem mais atenção do que a tecnologia. Porquinho apareceu nos jogos do Tolstói, o jogo Tolstói 1 da SEGA, Tolstói 2, Tolstói Race e Tolstói 3. Uma curiosidade sobre Porquinho. Porquinho é o único brinquedo da série que Woody nunca se dirige pelo nome no primeiro filme. Ele só se dirige a ele pelo nome em Tolstói 2, depois de perguntar como Buster se saiu a encontrá-lo. Woody também se dirigiu a Porquinho pelo nome em Tolstói 4, quando perguntou quanto tempo levaria para ele chegar ao trailer. Na época de Tolstói 2, Andy parece ter perdido a rolha original de Porquinho, então agora ele usa uma rolha de vinho em seu lugar. Tolstói de terror, Tolstói Esquecidos pelo Tempo e Lamp Life são os únicos episódios da franquia Tolstói em que o porquinho não aparece. Na abertura de Tolstói, do Buzz Lightyear do Comando Estelar, na parte que aparece o Woody, o Buzz e os outros brinquedos, lançado diretamente em vídeo, o porquinho aparece no início. Aparentemente, o porquinho é capaz de mudar de canal em menos de um milissegundos, que fez com que eles quase perdessem onde encontrar o celeiro de brinquedos do Al em um comercial. Quando ele está clicando nos canais para encontrar o dito comercial em Tolstói 2, vários clipes de curtas comerciais da Pixar são apresentados, junto com o antigo logotipo da Pixar. Também digno de nota é o fato de quando Andy fala para o Dr. Porkchop, ele usa um sotaque britânico. No entanto, na sequência de fantasia de Andy em Tolstói 3, seu dublador original mantém seu sotaque americano, enquanto dubla o Dr. Porkchop. No rolo da Black Friday, Porquinho foi retratado como um porco bípede, presumível um brinquedo de pelúcia, em vez de um cofrinho. Além disso, pelo menos durante o tempo que ele confronta Woody sobre sua admissão insensível de empurrar Buzz para fora da janela sem remorso, ele também recebeu uma voz que era mais parecida com a um porco, semelhante ao de Pork Pig, embora um pouco mais grave. Porquinho narra o Animated Story Book e apresenta o menu principal. Em Tolstói 3 e Tolstói 4, Porquinho mostrou a idade significativa se olharmos de perto. No terceiro filme, a tinta preta em seus cascos está saindo e os cantos de suas pernas e seus focinhos estão começando a rachar.
No quarto filme, ele tem marcas de arranhões coloridas perceptíveis, particularmente ao redor de sua ranhura para moedas e rosto. A Thinkaway Toys planejou originalmente lançar um REM de plástico em escala de filme junto com o resto da primeira onda da Top Top Collection em 2009, mas foi arquivado, pois o prototipo foi, no entanto, rejeitado por uma associação de potenciais varejistas. O brinquedo teria apresentado uma cabeça e pernas articuladas junto com a função animatrônica e de fala habituais da linha Collection, embora ativadas ao ser de uma moeda no slot do porquinho. E aqui temos o porquinho, o REM da Disney Store. Ele é bem bonito, é de cerâmica e pode ser usado como porquinho cofre, embora nunca tenha usado como tal, pois é um item de coleção, porém pode ser usado como cofre. Como podem ver, aqui temos ele de frente, ele de lado, do outro lado e ele de trás. E aqui temos embaixo dele. Aqui está escrito feito na China e Disney Pixar. E aqui temos a rolha dele. Como podem ver, você pode pôr moedas aqui ou dinheiro e ele guarda. Igual no filme. Como podem ver, ele é bem bonito. E aqui temos a caixa dele, como podem ver. Aqui temos a caixa dele de frente, aqui está escrito REM Bank, que seria, e vou traduzir com a, como ficou no, na versão dublada, banco porquinho, o cofre porquinho. Aqui temos ele, aqui temos uma imagem do porquinho, é que os filmes da Pixar. Aqui temos a parte lateral e um porquinho de lado, o outro lado com ele de lado, do outro lado, e aqui temos de trás, com a lâmpada da Pixar e a Lux Ball. E aqui temos o selo de autenticidade da Disney Store, como podem ver. Ganhei de presente em 2014, já faz uns 10 anos, embora nem pareça. Afinal, sou muito cuidadoso com meus brinquedos e um tanto possessivo. Minha mãe costumava dizer que eu tenho ciúme das minhas coisas, mas acho que todo colecionador é assim. Ainda mais quando alguns itens são frágeis. E esse foi o TBT de hoje, o porquinho da Disney Store. Espero que tenham gostado. Se curtiu o vídeo, deixa o like. Se não é inscrito no canal, se inscreva. Em breve, novos vídeos. Até mais.